Olá para você que está me assistindo. Hoje vamos fazer aqui um cabelo realista puxado por roxo. Eu vou trazer algumas cores para ajudar vocês nesse processo. Para fazer a base, os pincéis que eu vou usar são três. Esses três tem no meu drive. Você só precisa me seguir no Instagram e me mandar mensagem, eu vou te enviar o link. Pode ser que demore um pouquinho, mas é porque eu tô. são bastante pessoas, mas normalmente não demora mais de um dia, tá? Para eu enviar o link para vocês. Esse pincel que eu tô usando é o de base, eles são três, vocês não estavam achando, eu fiz um, uma pasta escrito é, pincel cabelo, você entra lá, tem três pincéis. Um é pra base, outro é pra mecha e outro é pra fazer as luzes. Esse aqui que eu tô usando é pra fazer a base. Lembrando que o, a, o estabilizador ele tá ligado, tá? Então, ligue o estabilizador. Se você não conhece essas funções do Ibis Paint, aqui no canal tem o que você precisa saber. Para mexer no Ibis Paint, tem a parte 1, parte 2. Então, esses dois vídeos provavelmente vai te ajudar bastante. Para fazer a base do cabelo, eu normalmente uso um tom mais escuro. E aí, quando a gente for fazer as camadas de cima, a gente vai colocando umas cores mais leves tipo, mais leves, mais claras. Então, vai com a base mais escura, porque se você colocar uma base muito clara, vai ficar complicado para vocês criar as outras camadas. Então aqui eu não fiz diferente, eu peguei um tom de roxo um pouco mais escuro para fazer a base. Como eu peguei o cabelo e se vocês, algumas pessoas me perguntaram de onde que eu peguei, gente, eu baixei o aplicativo Gacha Club e aí eu mesmo personalizei alguns cabelos para estar tá fazendo tutorial aqui pra vocês, tá? Mas se vocês tiverem algum problema, vocês me falam em fazer ou se você não tiver memória, vocês me falam porque aí eu posso disponibilizar lá no meu Pinterest, Luli Sans. Eu posto lá pra vocês, aí é só vocês baixar e vocês podem usar como molde. Então, se vocês quiserem que eu poste, comenta aqui, ó. Posta lá no Pinterest Cabelo, que eu coloco lá uns cabelos para vocês treinar, tá bom? Mas aí, gente, eu vou seguindo, né, a movimentação dos fios. Como é uma base, você tenta cobrir o máximo possível. No fio, eu não tirei nenhum nome aqui em cima da cabeça, mas não tem problema, esse não é o foco. O foco é a gente treinar. Você não precisa ficar refém disso, tá, gente? Isso aqui é para você conseguir fazer cabelo realista. Depois que você tiver uma experiência, você pode tentar não ter uma base de cabelo e criar sua própria base de cabelo e aí você já vai saber como torná-lo realista. Isso aqui é um treino, porque fazer desenhos do zero no celular é um pouco complicado. Não é impossível, mas é um pouco complicado, justamente. Por causa que ele debilita um pouco da nossa coordenação motora. Principalmente se a gente fazer com o dedo, né? Não fazer com uma caneta ou uma caneta caseira. Por isso que eu falo para vocês: faz uma caneta caseira. Eu respondendo perguntas aqui no canal, eu ensinei como eu, como eu fiz a minha caneta caseira. Que eu peguei um pingente onde a ponta era caneta touch, misturei com a caneta e ficou top. Mas antes eu fazia com cotonete. E papel alumínio tem tutorial aqui no canal também que facilita bastante. Nessa segunda camada aqui eu criei mais uma camada, peguei um tom um pouco mais claro, peguei ali o pincel de mechas e eu vou pegando e reforçando as pontas do cabelo, porque aí a gente consegue ver a movimentação do cabelo. E para a gente conseguir fazer isso eu tirei um pouco a opacidade. Da camada de baixo, que era a base, para a gente conseguir ver o movimento do cabelo. Porque como a gente fez a base e cobriu tudo, não dá pra ver tão bem. Então, eu fui fazendo esse processo aqui que vocês estão vendo. E aí, eu vou fazendo por todo o cabelo. E aí, a gente vai puxando tudo bonitinho, tá vendo? Fica bem legal, gente. E aí, a gente vai fazendo todo esse contorno. E aí vocês vão passando, não precisa ficar bonito, só precisa tá demarcado. E depois que você estiver com ele demarcado, vocês vão fazer mais efeito. Vão ali no efeito de arrastar, arrasta para tirar um pouco da demarcação, que esse pincel aí de mexe, ele marca muito. Então, eu vou puxando um pouco para fazer a demarcação. E abaixo a opacidade. Então, você consegue ver a movimentação do cabelo. Mas a opacidade tá baixa, né? Que é isso que fica legal. Depois disso, a gente vai vir com um tom um pouco mais claro. E esse pincel aqui que eu tô usando é o pincel de mecha. E a gente vai fazer bastante mecha. Eu fiz aqui mais cedo, ou ontem, se eu não me engano, um tutorial de como fazer cabelo, né? E era ruivo. E eu usei uma outra técnica. Essa técnica aqui, ela tem mais fios. Então, se você for ver, a gente tá usando mais fios brancos realmente para dar essa profundidade. A gente vai abaixar a opacidade e essas camadas de opacidade baixa vai dar esse efeito que vocês estão vendo. Então, vão sem medo, faz aí várias linhas em direção ao formato, né, que o cabelo tá, o movimento do cabelo. Eu não tô fazendo ali no fundo, porque o fundo normalmente é mais escuro, dá esse efeito de profundidade. Então eu fui lá, depois que eu fiz o claro, abaixei a opacidade. Eu peguei mais uma camada e dessa vez eu vou fazer o mesmo efeito de vários fios no cabelo, só que com um tom mais escuro. É um tom um pouco mais escuro do que a nossa base. Mas lembrando que essa parte do cabelo é as costas, onde teoricamente não ia aparecer. Então, eu faço aí um efeito mais de profundidade por causa disso, né? Mas quando é o cabelo da frente, a gente sempre pega o mais claro. Fizemos o um efeito de profundidade. Agora eu peguei um roxo que é um pouco mais claro do que a nossa base, mas também não é tão claro quanto a outra que a gente fez. E vou aí passando por todo o cabelo e reforçando, abaixo um pouco a opacidade. E agora a gente vai pro adicionar criei uma camada, coloquei em adicionar, como eu falei para vocês. E agora eu tô fazendo todo esse efeito, começando sempre dando um destaque para as pontas, que faz muita diferença. E aí a gente vai aí passando a mais pelo comprimento do cabelo. Ali no comprimento a gente faz alguns fios, nas pontas é mais intenso. No comprimento, a gente faz uma coisa mais espaçada. Não pega ali no fundo do cabelo, que não faz sentido nenhum, porque ele é fundo. Abaixa a opacidade, então a gente tem mais uma camada. Vamos lá no pincel de mecha, que é o do meio. A gente criou mais uma camada de adicionar, tá 100% e agora a gente vai fazer esses brilhos no cabelo na metade do fio, tá? Sempre na metade, nunca nas pontas. É nas pontas, mas na metade das pontas. <laughs> Depois disso, eu vou com o pincel arrastar. Faço todo essa. Tiro toda essa demarcação, porque o pincel de mecha marca muito e eu não gosto. E aí eu vou puxando. Puxo pra cima, puxo pra baixo. Dou essa iluminada e abaixo. E olha como que fica. Que sensacional. Cria ali um clone põe por cima e vem apagando e olha para vocês conseguir ver realmente o efeito desse cabelo realista espero que vocês tenham gostado se vocês quiserem mais cores pede aqui nos comentários que eu faço para vocês muito obrigada por assistir até aqui e deixa sugestões de vídeos que de outros vídeos que vocês quiserem aqui no canal e até o próximo vídeo